Cenário adequado para um cemitério. Amanhã, JJ, você também irá dormir aqui. Episódio de hoje, a morte de Riggs. Ah, querida Celie. Flash Noise, reúna-se imediatamente. Ah, o quê? Ah, dormi demais. Não, são 4 horas da manhã. Que droga. Entre em ação já. O objetivo é a extremidade sul da montanha Cardene. Destruam a base central do exército de Luxas. Base central? Sim, é o único meio de salvar Marines das mãos dos Luxas. Não permito falhas. Entendido, mas escuta, Sr. Gordon. A energia de Zillion já está prestes a acabar, não é verdade? Infelizmente, restam somente 3 cartuchos de energia Zillion. Ei, espere aí. Então, com 1 só disparo de energia total, tudo se acaba? Sim. O destino de Marins vai depender deste único disparo. Sr. Gordon, o dispositivo de absorção de energia com AeroCarrier já está concluído. Muito bem. Dispositivo de absorção de energia? Mais tarde, ele entra em detalhes. Até noite. Entre em ação. Entendi. Pera, quer dizer que a Fistranha Pirâmide é o dispositivo que absorve a energia, é? Sim, é um projeto que concentra 60 vezes a força de Zillion. Um carregador de energia para cada um. Um único disparo para destruir a base. Sim, se acertar o alvo, é claro. É mesmo, né? Vou instalar o dispositivo fora do AeroCarrier. Portanto, é claro que o disparo será... O disparo será fora também. Dentro da base, a temperatura estará entre 30 e 40 graus negativos. Então se fizer xixi, ele vai ficar congelado? Puxa, o que tem nessa mente? Adivinha. Depende somente de um único disparo.
Então você veio mesmo, JJ. Antes de morrer, preciso travar uma luta com você. Logo seremos captados pelo radar dos inimigos. JJ, fique acima do Big Potter. Tá bem. Finalmente o nosso inimigo. Distância 3 metros, hein? Muito bem, vamos atacar. Dedo! Papá! Não se preocupe, estou bem. Logo, logo eu entrarei em ação, Apple. Conto com você. Entendido, tenha cuidado. Chefe! Conto com o seu disparo, hein? Uhum. O destino está nas minhas mãos. Dedo! Dedo, tudo bem aí? Não, acertaram o computador principal. Não consigo mais manter a altitude. Conto com você, JJ. Você ouviu isso, chefe? Ok. Apple, é impossível assustar o dispositivo. Fixe-o! Certo! Nada, nada. Tem um jeito de manter uma boa distância para o disparo. Deixa comigo, amigo. Distância para o disparo, 1.200. 1.100. 1.000. 900. 800. 700. Droga! JJ, vamos mais pra cima, senão vamos ser destruídos. Acho que danificou algum aparelho, não consigo levantar. JJ, o que foi que houve? JJ! Não consigo, vou pra cima dele. O que é isso? Aqui é a 12ª tropa aérea. Vamos proteger a White Knight. Espero sucesso no plano de ataque. Eu não posso perder esta chance. É o ataque! Ângulo de orientação 146 graus. Concluída a operação automática. Aproxime o seu objetivo. Ativado o disparo. Falta 50, 40, 30, 20, 10. Fogo! Mesmo que sejam meus irmãos, não permito que tirem de mim o inimigo que tanto me custou. Será seu fim, Barão Hicks, traidor. Eu preciso encontrá-lo. Cessou o fogo. Muito bem, chefe, vamos atacar. Até o ponto do disparo. 100, 50, 10, fogo! Computador de reservas GTR em ação. Repetindo, área de bloqueio MSS. Antes que lute com o JJ, vou acabar com sua preciosa vida. A minha vida acabará quando a vida de JJ acabar também. Você não me destruirá tão facilmente. Cale a boca, traidor! Thank you.
está fazendo, JJ? Desça logo. Não há mais tempo. Não adianta. JJ, me dê a sua energia. Sim. Hã? Vamos, rápido. Seus dedos estão congelados. Mesmo para um famoso atirador é impossível. JJ. Apple, deixo o comando para você. Ok. Muito bem, eu conto com você. Ok. Aguente mais um pouco. Aqui, né? Não vejo que é fácil. JJ, deixa ela comigo. Eu vou dar um jeito. Resta com você, hein? Champ! Champ, cuidado! Apple! Vamos lá! Fogo! Este será o fim dos nozes. O que é aquilo? O que é aquilo? Será que estamos sonhando? Não, não é um sonho. Vamos dar uma olhada. O momento se aproxima. Onde está você, JJ? JJ! É fantástico. Afinal, o que é isso, hein? Já ouvi falar, JJ. Nos tempos remotos, prosperaram as primeiras civilizações. Havia uma lenda da cidade de Zilius. Dizem que nesta cidade existia um palácio de cristal, onde o brilho das estrelas eram reunidos. Então esta é a lenda. Cidade Zilius. Você está bem? Droga, se ao menos eu tivesse a energia de Zillion. JJ, olha. Ainda confio nos seus braços, garoto. Vou usar este presente com muito carinho. Então, você está bem, JJ? Ah.
satisfação, JJ. Ricks! Vou poder travar uma luta com você antes que a minha vida chegue ao fim. Você vai morrer, JJ. Venha! Não, JJ, por favor, não vá! Eu preciso lutar, Apple. Você tem que entender. Tanto ele como eu, né? JJ! JJ! JJ, por favor, não vá! Finalmente, JJ. Não posso fugir diante de um grande cara como você, Ricks. É uma conduta admirável. Eu fico honrado. JJ! Hã? Sua pistola chegou ao fim. Não pense que será fácil, meu amigo. Mesmo sem Asylum, eu posso lutar muito bem com você. É mesmo? O meu predestinado rei. Você vai morrer, JJ! Parece que desta vez a super energia de Zillion não se manifestou. A super energia de Zillion não... Como é que pode? Então você não sabe. Naquela luta anterior você se livrou da morte. Aquela luta. Você tem muita sorte. Chegou a hora. JJ, é uma pena. Por quê? O que significa isso, Rick? Rick. Talvez seja melhor assim. Ricks. Para nós musas, tanto a vida que a rainha preza como a vida dos guerreiros, todas elas possuem um tempo determinado. E a minha vida também chegou ao fim. Os musas precisam reproduzir novas gerações antes do término desse tempo. E hoje, eles empenham toda a força. Ricks! Ricks, não se entregue assim! Vamos! Não posso mais. Ricks, você não pode se entregar assim! Nós temos contas a ajustar! Ricks! Eu fico lhe devendo desfrutar livremente a vida com você. Talvez isso seja o verdadeiro modo de viver. Encontrei-me com você e lutei. Por isso, posso morrer como um guerreiro. Adeus, JJ. Adeus. Se é possível uma nova vida, eu também. Rick! Eu também. Rick!
Tudo bem, JJ? Hã? JJ está bem! É, parece que vocês também estão. Mais ou menos. E Ricks? Opa! Zillion Newman, energia! Zillion Newman? Energia! Cala a boca! Mas o que é isso, hein? Diamante? Mas não tá aparecendo, não. É uma inscrição antiga. Bongo, Bonga, podem decifrar? Vamos tentar! Nós, povo de Maris, com a descoberta de Zillion Newman e diante do contato com o gigantesco planeta Água, destruímos o caminho para o novo mundo. Deixaremos o Zillion Newman como uma prova que aqui vivemos. Oferecemos a divindade para quando aqui voltar. Zillion Newman. Gente, foi deixado pelos povos que aqui viveram. Isso é Zillion Newman. Manifesta um brilho. E misteriosamente um calor.